salve. Aqui fala Silvio Luiz. Estou aqui ao lado do meu queridíssimo amigo Paulo Guedes, que é um grande conhecedor da matéria. Salve, Silvio. É o jogaço que estava todo mundo esperando e tenho certeza que vai ser muito bom. Eu queria mandar um grande abraço a todos os amigos de casa enquanto a gente aqui fica na expectativa do começo do jogo. Vamos aplaudir o menino, porque valeu a tentativa. Você tem que levantar um pedaço aí para achar os companheiros. Vertonghen! Essa bola enfiada por baixo. Um zero, tô achando esse passe aí comprido demais, hein? Ele apareceu na hora certinha para fazer o corte. A bola não podia passar e não passou. Rakitic. Essa bola foi lá pra frente. O treinador coçou o pé da orelha ali no banco porque sabe que o time teve sorte. O negócio é o seguinte, o caldo poderia ter entornado, hein? Rakitic. Alexis Sanchez. Rakitic. Bonito, malandro, bonito. Joga pelo alto agora. Sanchez. Rakitic. Até agora, nada de ver aquele capuzinho balançando lá no fundo. Bola com o Morata. Ela vai entrar em jogo de novo com um arremesso lateral. Foi bem. Foi bem ali o para fazer um corte. Alexis Sanchez. Ninguém apareceu para receber. Opa, que bela bola pelo outro, hein, malandro? João Miranda. A bola fica ali na esquerda. Quem é que vai recolher esse neném? Ei, quem é? Que golaça! Bola pro meio do pagode. Alexis Sanchez. Jogou ela pro gol. Rakitic. Danilo. Modric. Modric. Fernandinho. Danilo. Brahim. Pelo amor de Deus, Danilo. Hoje tem que estar apanhando da bola. Bem, passa pra frente. Caldeirão de arroz. Saiu pela lateral. Xabi Alonso. Despachou lá pra frente. Olha só o lançamento do menino. Pelo cheiro da mortadela.
pessoal vai pro vestiário desse 0-0. Daniel Carvajal. Ok, tá certo, tá certinho. Manter a posse de bola do jeito que tá é bom. Mas ó, tem que tentar atacar um pouquinho mais, né, moçada? Opa, parecia um chutão, mas saiu uma zagueira. Salve, ó. Rakitic. Diego Costa fez o passe por entre os zagueiros. Aí ele arrumou a cozinha, botou tudo em ordem, pano de prato por cima da mesa. Soprou a pinta, Sua Senhoria termina a primeira etapa. Jogou bem, não deixou o adversário jogar e por enquanto está controlando bem a partida. Ninguém é de ninguém. A bola rola de novo. Ponto muito travado hoje, hein? Ninguém consegue balançar o capim até agora, hein? Tá certo, tá certo. Pelo chão dificulta a defesa, hein? Rakitic. Tá engolando. Stefan de Vrij. Neymar. Foi direto pro gol. Alexis Sanchez. É lateral. Xabi Alonso. Danilo. Fernandinho. Alexis Sanchez. Opa, que bela bola pelo alto, hein, Mané? Que isso, Mané? Que visão de jogo, hein? Saiu bem o goleiro. Olha, se ele tivesse ficado malandro. Foi bom sim. Faltou um pouquinho de sorte. Ah, mas pera lá, que pretensão, né? Tava longe demais, cara. Ele não tem um canhão no pé pra tentar fazer um gol daí. Frente pro ataque. Vocês estão devendo hoje, hein? Tá difícil de sair um zerinho, hein? Fernandinho. Que golaça! O relógio está marcando 15 minutos do segundo tempo. Ninguém tirou um zero do placar até agora. Daniel Carvajal vem com tudo pela direita. Xabi Alonso. Bem, tá certo, tá certo. Pelo chão dificulta a defesa, hein? É. Parece que tem alguém querendo mostrar que o negócio dele não é só balançar o capim, não. É isso? Ele vem aqui pra trás, não é não? Morata. Essa disposição de marcar, atacar, cercar, cruzar, pensar é fundamental para o jogador moderno, para ele tentar ser mais versátil, mais completo. Maravilha de lançamento, hein, Balão? Aí, Bolão. Ele fica com a bola no pé, fazendo bolinho para cá. Pra lá, mas até agora resolver que é bom, ó. Nerusca de Pitibiriba. Neymar pro gol! Espetacular a defesa do goleiro. Esse é o goleiro que eu gostaria de ter no meu time. Que defesa. Devia ter feito mais um longe. Vamos lá, vamos caprichar. Esse é o tipo do cara que mesmo quando não tá legal, chama a marcação do adversário e abre espaço para os companheiros.
Alexis Sanches. Que isso, Mané? Que visão de jogo, hein? Alexis Sanches. Bates. É isso aí, malandro. Tem que correr para ajudar lá atrás. Senão não vai dar certo. Meteu pelo alto só para confundir a zaga, hein? Folga pro Nainggolan. Pois é, Silvio, a defesa não tá dando mole pra ele, não. É o custo que você paga de ser o melhor jogador da equipe. Olha lá o que aconteceu. Olha só o lançamento do Mineiro. Nainggolan. Se eles querem alguma coisa na partida, tem que buscar o ataque. Se bobear, vai até o goleiro lá pra frente. Tem Pelé. Jesus Navas. Se ele não tivesse por ali, o lance ia ser perigoso. Arda Turan. Verhoeven. Que maravilha de jogada que tá saindo. Olha aí. Érico Braço, árbitro, termina a partida.